Fala galera, boa tarde. Ó, saindo a adaptação, mangueira de 10 metros, a máquina dele de construção. A máquina dele é a distância, ó. Lança 04, certo? Adaptação aqui, ó, a mangueira já com a pistolazinha, certo? Engate rápido. Adaptação para eslogan aqui que já usa engate rápido, certo? Vai estar aqui na a facilidade que se torna quando você muda o sistema original para o sistema que a gente faz aqui na loja. É totalmente prático. Então você que quiser adaptar, ó, fazer esse tipo de adaptação, vem pra cá pra loja, vem pra DePrimeira.